Olá, tudo bem? Eu sou Paulo Braga, jornalista, professor e empresário. Mas hoje eu quero trazer uma boa notícia para você que quer ser empreendedor. Há muitos anos eu fundei a empresa Ailha.com e hoje nós cuidamos de milhares de animais em todo o Brasil. A luta contra o câncer está sendo vencida por medicamentos homeopáticos de alta eficiência. E essa oportunidade de cuidar dos animais e ter um negócio lucrativo agora está nas suas mãos. Eu vou te mostrar o caminho das pedras para que você possa abrir o próprio negócio com investimento baixo. Eu vou te fornecer os produtos e te mostrar como você vai fazer para vender em todo o Brasil também. O nosso suporte é constante, 7 dias por semana. E você vai ficar bem amparado com um negócio extremamente lucrativo. Agora você segue o curso e vamos juntos.